Muito bom dia a todos. Sou Natália Dantzmann, do Rio Grande do Sul, e estou a cursar o ensino médio. Sei que sou apenas mais uma voz no meio da multidão e que falar é fácil, pôr em prática é difícil, mas não custa falar, até porque para toda pessoa que fala existe uma que escuta. E isso é o que faz a diferença. E digo mais, a preservação do meio ambiente, a meu ver, e ao ver de muitas outras pessoas, acredito, não é aquele tabu que muitas pessoas pensam. É relativamente simples, na verdade. E a única coisa que impede que ela aconteça é um detalhezinho bem pequenininho, que seria a falta de vontade. Pronto, preguiça. Preguiça de resolver o problema. Muitas pessoas acreditam que existem problemas maiores do que esse. Mas agora eu vos pergunto, existe alguma questão mais importante do que a sobrevivência? Sem a sobrevivência não dá para resolver os outros problemas. Sou da opinião de que para conseguir resultados satisfatórios é preciso analisar o tal problema social sem se envolver emocionalmente com ele. Ou seja, sem ficar com pena do fulaninho que precisa desmatar para ganhar vida, ou daquele fulaninho que não quer patrulhar a região amazônica porque é muito perigosa e tal, que pode trazer perigos para sua família ou coisa e tal. E sem ficar com pena da sociedade inteira que vai sofrer com as consequências se o problema não acabar. Ou pelo menos se o problema não for No que amenizado. diz respeito à política, está historicamente comprovado que é impossível ser totalmente capitalista ou totalmente socialista. Me prefiro aqui de uma forma completamente imparcial, sem dar exemplos práticos sobre o assunto. Mas o socialismo em excesso nos aprisiona, enquanto o capitalismo em excesso leva à ganância e às desigualdades sociais e a mais problemas sociais. Então, adequando essa teoria à questão amazônica, bom, todas as táticas capitalistas testadas até agora para resolver o problema ou para amenizá-lo não funcionaram, não deram certo. Então, eu acho que, bom, em minha opinião, deveriam ser um tanto socialistas para resolver a questão. Dando sua atenção ao problema em si, à sociedade em si, ao que esse problema envolve e como resolvê-lo de uma forma em que todos possam ter a sua participação. Você fala em desmatamento da Amazônia. Qual é a primeira coisa que te vem à cabeça? Desmatamento ilegal, lógico. Crimes. Coisas que não deveriam estar acontecendo e que a polícia deveria impedir. Certo, isso existe. Mas também existe aquele desmatamento com o qual poucas pessoas estão preocupadas. Aquele desmatamento que muitos consideram necessário. Em maior parte, esse desmatamento se liga à questão da produção de alimentos. Então vamos ao X da questão. A preservação da Amazônia traria prejuízos? Não. Na verdade, ela pode trazer até lucros. Lógico que muitas verbas são enviadas para tornar possível essa agricultura e essa criação de gado na região amazônica, poluindo e desmatando. Mas é realmente necessário. Digo, oh, mas sem a produção de alimentos, do que vamos viver? É realmente preciso desmatar uma área florestal que é crucial para manter a temperatura do planeta estável, para produzir alimentos? Bom, sei que existem muitas pessoas passando fome, mas existem muitas pessoas também com abundância de alimentos na mesa e que poderiam repartir com essas pessoas, sem ser completamente socialista. Pode parecer o argumento mais imbecil do mundo, mas mesmo assim vou argumentar. A produção excessiva de alimentos só está encorajando a população a crescer. O que seria melhor a fazer agora é tentar sustentar essa população que já existe e não encorajá-la a crescer e crescer cada vez mais. Agora já nessa altura da conversa, passamos de água para vinho, não? Estávamos falando sobre desmatamento e agora vamos começar a falar sobre fome, sobre miséria. E este é o ponto exato em que a questão se complica. A partir do momento em que a questão começa a envolver mais de um problema social. Então vai se misturando cada vez mais e mais problemas sociais. É como uma bola de neve, que é pequenininha assim, mas quanto mais ela rola pela neve, mais neve ela acumula e maior ela fica. Mas na minha opinião, e de muitas outras pessoas, a primeira questão a qual devemos prestar atenção para resolver esse problema é a questão da educação. O quê? Educação? Mas o que tem a ver com... Não, tem tudo a ver.
Porque a partir do momento em que as pessoas têm uma boa instrução, elas têm boas ofertas no mercado de trabalho, elas têm um bom currículo e diminui os índices de desemprego, vai diminuindo as desigualdades sociais e a pobreza, lógico. Claro que nessas condições a demanda por alimento, por energia e por transportes vai aumentar. Mas isso não significa que a população vai aumentar. Não significa que as carências vão aumentar ou que o desperdício vai aumentar. Um abraço bem grande aí para alcançar o Brasil inteiro. Um Feliz Natal para a Amazônia e para toda a população brasileira.